finaliza com um peão invertido. Muito bem. Boa, Catarina. Seus treinadores, os nossos atletas, finalizou a prova a atleta portuguesa Catarina Andrade. Estamos agora à espera da nota. A prestação foi bastante boa. Marcos por Catarina Andrade. Notas compreendidas entre o 7.0 e 8.0. E sobe na nota B, muito bem. Até o momento a Catarina está em primeiro lugar. Falta apenas uma atleta para terminar este grupo. Uma atleta italiana. Trabalha agora no peão isolado, o calcanhar não aguentou as voltas necessárias. Termina com a combinação de peões, sendo que apresenta apenas um peão de classe A, o primeiro peão, o calcanhar extra frente, ainda assim está satisfeita. Esta foi a última atleta do primeiro grupo.
Vamos comer a nota dela. Relembro que a seguir temos a atleta portuguesa a patinar em décimo lugar, ou seja, a última do grupo e a última do escalão. E cá está a nota para esta atleta, nota entre 6.9 e 7.5. Em segundo até o momento, até a nossa atleta portuguesa Catarina Andrade está em primeiro, no fim do primeiro grupo. E agora vamos ter o aquecimento do segundo grupo.
cá estamos nós novamente para entrarmos no último grupo, na reta final dos juvenis femininos. A primeira atleta é a atleta da Croácia. On the floor, Graciela Grakalic from Croatia. Uma combinação de saltos duplos, mas não completa. Patinagem um pouco abaixo da média aqui deste escalão. E assim está, Graciela Grakalic, da Croácia. Aproveito para convidar as pessoas que estão no direto a ouvir-nos para amanhã aparecerem cá, uma vez que é feriado, para verem a nossa seleção a patinar, para apoiar em Portugal. Está aqui a nota desta atleta com uma penalização da nota B0.2 da queda. E como foi dito anteriormente, um coeficiente técnico de baixo nível em relação às outras atletas. Notas compreendidas entre o 4.9 e o 5.7. Está em 6 até ao momento, em 6 atletas. E agora temos uma atleta espanhola, vamos subir um bocadinho o nível, achamos nós. Maria Costa Pena.
termina com um peão de avião numa tentativa de invertido, mas não consegue executar. E finaliza a prova a Maria, que é uma atleta espanhola e é número 7. Faltam assim 3 atletas para o final. De seguida teremos uma atleta italiana, uma espanhola e terminamos com a portuguesa Ana Beatriz Ventura. Não saiam daí. Os espanhóis ali na bancada a acenar, cheios de energia. Um pouco demorada esta nota. Aqui está ela, entre notas entre 5.3 e 6.0, que não é normal para uma atleta espanhola, é uma nota muito baixa daquilo que nós estamos habituadas, não é, colega? Sim, sim. Isto tem mais nota de uma inglesa. Cá está uma atleta italiana, Jennifer Possentini. Último peão, mas não executou nenhum calcanhar na combinação. Sim, outra atleta que não consegue uma boa prestação, seguramente tentou, mas uma prestação muito fraca.
estamos a terminar este escalão. Com apenas a participação de duas atletas portuguesas. Catarina Andrade e Ana Beatriz Ventura, que está quase. Ana Beatriz Ventura, que é a última atleta a patinar do escalão. E a nota desta atleta com penalização 0.2 na nota B. Cá está, notas compreendidas entre 6.3 e 6.9. Vais para uma atleta italiana. E 6.0 e 6.8 na nota B. Está em quinta até ao momento. On the floor, André Moreno from Spain. Atleta espanhola, vamos ver. Um duplo axel ali incompleto. Combinação de saltos com tentativa de um triplo salto com saída a dois pés. Muito bem, este peão. Peão de calcanhar direito com muitas voltas. Salto isolado, um duplo outro, bem. Cá está, é o fim da atleta espanhola. Parece-me que foi a atleta de Espanha que melhor se portou aqui neste escalão. Parece-me ser a espanhola mais certinha. Mesmo assim, muito fraca. Vamos ver esta nota. E estamos todos prontos e ansiosos para ver a nossa atleta Ana Beatriz Ventura, nossa atleta portuguesa, treinada por Sebastião Oliveira. E até o momento temos a Catarina Andrade em primeiro lugar. Sim. E acreditamos que vai manter-se. Com o
resultado desta atleta número 9. E confirma-se. E cá está. Vamos agora ver a nossa atleta portuguesa. Vamos acreditar. Vamos, Ana Beatriz Ventura. Força Portugal! Salpicada, duplo flip. Vamos, Beatriz, vamos. Um duplo axel, apenas ali com uma ligeira mão no chão. Um peão isolado, calcanhar extra atrás. Combinação do Plutz, Ripper, ela triplo salto. Eu penso que ela no duplo axel, afinal não foi com a mão no chão, não tenho a certeza. Sim, de qualquer forma a saída não foi limpa. Contudo, está a fazer uma boa prestação. Falta um exercício, vamos, Beatriz. Combinação de peões com dois peões de classe A e terminar a prova Ana Beatriz, muito bem. Portugal está-se a apresentar muito bem nesta Taça da Europa. Última atleta juvenil feminina, vamos ver a nota dela. Quem entrou agora no direto, eu sou a Daniela Pinto e meu colega Cláudia Moreira, estamos a fazer a transmissão. Notas para Ana Beatriz Ventura. Notas entre 7.0 e 7.6. Nota B. E segundo lugar até o momento, tanto temos Catarina Andrade em primeiro e Ana Beatriz Ventura em segundo. Muito bem, Portugal. Cá está. Confirma-se. Catarina Andrade em primeiro e Ana Beatriz Ventura em segundo. Terceiro não há. Portugal.
Competition of Espoir Men, long program. On the floor for warm-up,